investimentos na educação. Avanços também na educação, inclusive com construção de escola. Aqui no bairro Nova Pirapora, por exemplo, avançam as obras de construção da Escola Municipal Matilde Cordeiro de Aquino, uma escola para mais de 800 alunos. Há 15 anos, uma escola municipal não era construída em Pirapora. Mais investimentos na educação em outras partes da cidade. No bairro Nossa Senhora Aparecida, as obras de construção da nova creche estão em reta final. Unidade de atendimento de crianças de 0 a 3 anos. Merenda escolar. Alimentação, nutrição. Em 2014, a alimentação em escolas e creches foi reestruturada. Novos alimentos foram inseridos no cardápio e as ações da Diretoria de Gestão Nutricional reforçadas. E nós temos uma preocupação muito grande em estar atendendo as necessidades das nossas crianças, né? Porque a gente sabe que a gente trata com população que tem uma vulnerabilidade. A gente procura colocar todos os tipos de alimentos, bem saudáveis, diversificados, né? Para a gente atingir todas essas necessidades nutricionais adequadas para o desenvolvimento da idade. Ações, projetos, programas. Trabalho que avança a cada dia em Pirapora para atender com qualidade crianças e adolescentes.